Oi, amores, tudo bem com vocês? Começando mais um novo videozinho aqui no canal, cujo nome é o meu. Amores, hoje vamos vir, né, gente, realizar o meu sonhozinho. Desde que eu comecei minha organização assim, da minha casa, do meu quarto e tal, eu queria muito ter uma cabeceira de cama, né, gente, pra deixar o meu quartinho mais lindo, mais a minha cara, né? Então, finalmente, né, amores, eu comprei na Amazon uma cabeceira de cama, gente, simplesmente preta. Eu vou simplesmente realizar o meu grande sonho de ter meu quarto all black, entendeu? Guarda-roupa preto, enfim, cabeceira preta, tudo preto no meu quarto, entendeu? Ah, você tirou o lenço aqui? Não, bicha, porque vai saindo aos pouquinhos. O que, tipo assim, de cores diferentes que vai ter no meu quarto vai ser só a minha, como eu digo, a minha cortina, né, que é cinza. A minha passadeira também aqui, que é cinza grafite, né? O tapetezinho do chão. Enfim, o restante das coisas vai ser tudo preto. Que coisa perfeita. É porque, gente, é porque ele é a cara da moda. A cara da riqueza, né, gata? Principalmente. E preto é extremamente chique. Ah, enfim, amor, está aqui, ó, a cabeceira assim. Né? Veio pelos correios, né? Eu fui buscar ali nos correios do Rio da Prata. E é isso aí, vamos... Então, no Rio da Prata. Vamos ver aqui como são elas. Ó, pode botar assim. Ixi, agora eu vou ver a casa da riqueza botando tudo. Vambora. Pera aí, mulher. Isso é o que, meu Deus? A gente é linda. Olha aquela partezinha que fica aqui. Dada, você escolheu da cor rosa, foi? Foi, Dada. Inclusive, vem aqui, ó, os parafusinhos. Tudo. Dada, assim. Olha que perfeição. Ô, Dada. É, você comprou da cor rosa, foi limpinho? Gostei. Amei. Pois muito que bem, amores. Eles vão estar aqui, ó, pra me ajudar na instalação. Ver o que com essas pecinhas. Ó, os parafusinhos, as buchas. E é isto, aí vamos instalar. O bom é que eu acho que esse coisa é molinho, aí dá pra gente só girar a chave e ele entra no parafuso. É, ele é mole. Tô segurando pra ele não sair do lugar. Deixa eu segurar. Ele tá livrando um furinho desse. Vou. Ai, que vento bom, meu Deus. É até bonitinho. Belinda já fez festa em cima, foi? Foi. Ah, bicha fresca. E aí, Sorimori, já colocou aqui, ó, os berimbeluzinhos. Aí já fez as marcações aqui. Aqui já sabe o canto que vai furar, né, Erivan? Tá aqui. Aqui. E é sobre. Aí depois é só a gente colocar a cabeceira. E vai dar tudo certinho. Mores, então, pra concluir, né, a organização aí do quarto, vocês viram que tá aqui a cabeceira esplêndida da Leda, né? Agora vamos botar esse cobre leito esplêndido, né, pra combinar super com a cabeceira. E é isso aí, mores. Vai ficar bem com dores, uma linha bem preto e branco, que vocês sabem que eu sou apaixonado e vai ficar extremamente lindo. Todo o contraste do quarto. Vai, vou botando as fãs e você vai botando aí. Abaixa daí pra gravar a lenda. Gente, a lenda agora tá menor. Ela tomou a poção de ficar rico, aí ela ficou menor. Essa era a consequência da poção, não era, Darly? Não. Licença. Dada, fale tudo que eu falar, certo? Não. Tá bom. Dada... É perfeito. Dada é perfeito. Errou. Dada não tem nenhum defeito. Tem. Dada não tem nenhum defeito. Todo mundo tem defeito. É, não é isso aqui não. Ai, tá muito engendrado. Na mesa. Pegue lá o ferro de engomar, amor, por favor. Tome.
Eu acho que tá dentro, tá aí no quarto. Aí você traz também a extensão. Eu quero saber como os adultos têm coragem de desamassar as coisas. É, tem que desamassar pra ficar bonito. Prontinho, né, amores? Olha só como estás. Ai, que coisa mais linda, meus amores. Olha só, gente, que lindo. Que lindo. Ai, gente, perfeita. E prontinho, né, amores? A cama da lenda esplêndida. Ah, gente, muito perfeito. Eu acho que só tá faltando umas mantas. Aqueles travesseirinhos quadradinhos pra fazer uma cama posta bem esplêndida. E é sobre, gente. Eu amei demais. Olha, combinou demais, velho, o contraste da cabeceira preta com essas listras. Enfim, o quarto todo, né, gente? Perfeito. Eu só não sei organizar direitinho os travesseiros, né? Fica tudo amassado. Mas fazer o quê, né, negas? Eu amei. Tudo! Lanchinho da tarde, né, amores? Que no caso já é noite, ó. 6 horas. E nós vamos na praça, né? Aí vamos dar um passeiozinho, né? Tem que forrar o bucho. Com a vitamininha de banana bem veganinha. Uhum. É vegana. É. Metendo filho de leite pó. Passa, bicho, tu sabe o que é vegano. Arrasou. É porque ele não come carne. E nem leite, né? É. Arrasou. Ele já tem leite. Pois é, então é vegano. Não. Tem leite. Eu tô brincando. Olha, amores, viemos aqui na pracinha, né? Pra dar uma voltinha com Belinda e as meninas brincar um pouquinho. Me dê ela. Ah, manda mais seu pai, hein? Vamos, meu amor, vamos. Vamos sear, vamos sear. Vamos passear com seu palhaço. Ah, meu Deus. Eu tenho uma piscina dessa, gente. Eu também, viu? Iria nadar horrores. Pois muito que bem, tá, amores? Vamos de dormir na casa do namorado. O lookzinho. Ah, gente, essa camisa aqui eu ganhei do Natal numa. Lá no condomínio, né, que eu trabalho. Aí eu amei, gente. O conjuntinho de camisa gola polo, né? Com esse shortinho, ó. Mauricinho. Eu amei demais. Até que as meninas vão se despedir, né, gata? Eu dei aí a barra de chocolate e R$2 pra elas. E é sobre, né, queridas? Nós ajudamos ele muito aqui. Ajudaram demais, né, moço? E é isso, amores. Tá aqui, isso aí é pouco pelo tanto que vocês me ajudaram. Oxe. Você acha que isso aqui é pouco? Oi? Você acha que isso aqui é pouco? É pouco. É não? É pouco. É não, não é marido. A nova mochilinha de Dora Aventureira. E é isto. Olha o vizinho, gente. E mais de chinela assim, Rider, viu? Amei. É isso aí, tá, amor? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, clica aqui em gostei. Deixa nos comentários o que vocês acharam aí desse videozinho, né? E se você é novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações pra não perder nenhum vídeo no meu... Mercado!